Ucrânia, cola pra cá! Ucrânia junta! Sai daí, louco! Vai, rala, rala! Vai, rala, rala! Vai, rala! Você só olha pra isso aqui, cara. Não, aprende, aprende. Como que vai ser? Tá, tá direto gravando... aí, é. Não, mas você tá gravando batalha por batalha. É. Aí, minha família, quem começa? Cuidado. Tira aí pra ver quem começa o pirimbolado, pai. Par. Quem começa é a Jota. Aí, minha família. Joga uma mão pro alto, todo mundo aí, ó. Vocês aí também, ó. Uma mão pro alto. Aí, ó, joga a mão lá em cima. Lá em cima. Quem não levantar a mão, eu já sei onde ela tá, pai. Ah, é assim, ó. Não, eu vou puxar o pinto. Existe na cultura. O beat de louco, mas é da hora. Qual que é o beat? Ah, filho. Essa na minha época não tinha esses bagulho, tá vendo? Bate esse cara no trem. Bate esse cara no trem. Bate esse cara no trem. Ao redor aí, ó. Corta a conversa aí, certo, rapaziada? Sem conversa no bagulho. 3, 2, 1. Calmo, que agora vem aula de punchline. É, moleque, só um detalhe. Croy, ao contrário, é o York no freestyle. Você late muito e faz pouquinho, é o York Shire. É, molecote, tá ligado? Ué, vai lá no pet shop, manda aquele delineado no rabo, tá ligado? No pet shop, como se ele fosse um cachorro. Vocês estão com a mente pederasta, molecote. Eu sou meninos do Torro, sou mais MC Kelvin, você não entende, molecote? Papo reto, sem se te fode. Molecote, fazer o que? Eu gosto de dar uma risada. Cadê minha cachaça? Tá na moda, você te comer a rima porque ele é foda. Sabe que mano, eu te mato agora. Você sabe que você já perdeu na roda. Até porque é o delineado. Você fala isso, mas você é mané. Agora que eu mando o delineado, que maquiagem é pra quem quiser. Eu vou te matando, bagulho é muito louco. Você sabe que eu tenho molho, você nem eu, Apolo, caralho. Abre o olho, o olho fechado tá rimando contra mim. Em verdade, meu mano, você morre, vai ser seu fim. Aula de punchline, aula de improvisada. Acostumado no sistema, dando aula errada. Bate palma, minha família. Você nem eu, Apolo. Bate palma. Quem achou que deu a Jota no primeiro round faz barulho! Meus amigos! Quem achou que deu o Croy faz barulho! O Croy levando o primeiro round, mas antes tá perdido. Quem terminou começa e tudo que vai! Então joga uma mão pra joga uma mão pra outro pra voltar! Até chorei, até chorei! Aí, vou puxar um grito, hein? Caralho! A mão! Aê, vem geral, família! Satisfação, sou lá de Mogi, certo, mano? Vocês só podem chegar na minha casa. É, de Mogi! Mogi! Aê! Aê! Ó! E quem tem flow? Demorou. Não. Aí,
Aí. Tô cada um atrás do ano pro poeta do milênio. Na mente eu sinto oxigênio. Matando a sua pessoa porque eu nunca tô à toa. E agora você vai conhecer o gênio. Gênio. De verdade, sabe, agora eu vou dizer. Sem maldade que eu não deixo pra depois. Conheci o gênio, vai ganhar o prêmio. Igual no Habib's, que a punch é um por dois. Você entende, agora você já morre. Hoje você corre porque eu tenho atitude. Até porque, meu mano, claro que é o Habib's. Eu te ganho sem entrega, você nem pagou o iFood. Mano, sem maldade, tá com cupom de desconto. Então desconta, tenho 10 na conta. Eu sou 10 em faixa, encaixo com a caixa. E você só manda sua rima pronta. Ah, moleque, você não vem falar do iFood, tá ligado? Sua rima, ela é ruim, então devolve. Porque se for iFood, questão, eu só entrega. É, o seu Mac, ele caiu no golpe. Você já tá ligado, sou psicopata. Vai chegar o nugget sem lanche, sem batata. E você vai ficar reclamando, molecote. Se falar muito no iFood, eu boto lá e te dou um tapa. Você já tá ligado, já aqui falando que você é um gênio, poeta do milênio. Sua mente, ela é pequena, isso não é um problema. Você diz que o sistema precisa de oxigênio. Só que, molecote, você é todo esquisito. Se você for um gênio, você é o da Chamito, porque o seu hip hop, ele é bem pequeno. Você fala que é muito, mas nem chegar a um litro. Caralho, construção pesada. Terceiro, terceiro, terceiro. Quem começa? A Jota, pai, começa. E a mão, por que você não jogou lá no alto ainda, minha família? Pode puxar, mano. Lá no alto, minha família. Lá no alto. A Jota, rato de pedido. Rato de pedido. A Febit. Caiu no baú, caiu no baú. Tá aí, gente. Ei, ei. Tá no máximo. Agora. Primeiro, segundo, terceiro. Round, um salve para a massa da cultura underground. Primeiro, segundo, terceiro. Round, um salve para a massa da cultura underground. A massa da cultura underground é o grau no dry no 35 vendido em 5G. Hoje você sabe que o problema não tem nenhum, meu parceiro, a solução trago pro você. Você disse pra mim que você é um gênio, só que você é um gênio que fala, só que não mostra teoria. Você é um gênio na mente de um louco que diz que é um gênio, mas todos que falaria. Falar até papagaio fala, você não me interroga. Falar é fácil, difícil é aquele que dialoga. O decote, eu podia tá rimando melhor, só que a culpa disso é da droga. Vocês vão falar o quê, molecote? Aqui pra galera. É, Bigão já disse, gaga é a voz da panela. Realmente, ao contrário dele, você tá passando vergonha. Sem maldade, mano, ver o AJ rimando é a melhor campanha anti-maconha. Porque senão, você fica rimando assim. Vem na batalha, depois pede pra mim. O gênio do Chamito, só que eu sou bonita, satisfaço mesmo. E é assim, porque você vai morrer, eu vou te bater. E sem maldade, mano, já tá com nada com nada. Falando que é culpa da droga, você não é foda. E sem maldade, você nem inspira a criançada. É culpa da droga, por isso eu faço free. Agora nem meu mano, na batalha vai cair. É culpa da droga, você tá rimando mal. E as batalhas tá acabando, é das drogas dos MCs. Anti-maconha? Não, você é um vacilão. Eu sou o maior resultado que já dá pra você ver. O problema da anti-legalização. Como assim? Anti-maconha, se fosse legalizado, eu comprava puro. Eu tô drogado porque eu tenho que fumar é com amônia. Fuma com amônia. Sem maldade, mano, sua ideia tá turva. Até porque falou que era do 1035, isso aí nem era atrás, você pagou no preto uva. Pega a visão, que agora eu vou dizer. E o seu plug, mano, tá enganando você. Tá te vendendo ice porque você tá no hype. Só que vocês vão ver, nem ice, pode crer. O preto uva ou se for prensado, ô meu parceiro, se tiver só um fino, eu vou fumar. Você tá reclamando, já tive que juntar ponta pra bolar um baseado. Você acha que eu vou reclamar? E hoje eu tô agradecendo, ô meu parceiro. Se for o preto uva, o dry no meu cinzeiro. Fazer o quê? Se pago mais de 5, se eu pago 5, eu comprei com meu dinheiro. Realmente, eu comprei com meu dinheiro. Só que eu sou a Fênix, pode até mandar o Pix, porque eu tô renascendo de dentro do cinzeiro. Cê tá entendendo qual que é a brisa? De verdade, mano, vou falar uma fita. Se não é traficante, também não é ladrão. Na batalha que cê chega, cê só é ladrão de brisa. Cê tá no meu cinzeiro, cê tá roubando vaga. Sou ladrão de brisa, seu rap não propaga. Sou ladrão de brisa e você ladrão de baga. Tá com cigarro aí cheio de baga ali da ponta dos outros. Ih, ficou todo felizinho. Fumou canal, viu? Ficou louco. Não, não fumei canal, mano, eu vou te dizer. Agora no bagulho hoje cê vai se fuder. E nessa batalha agora eu vou matar você. Cê manda de mano, porque eu dei um trago. Cê manda de mano, seu rap tá vago. Sou ladrão de baga,
ser ladrão de vaga, além de tudo isso, também é ladrão de bagos. Aê, família! Luna achou que deu a Jota, faz barulho! Quem achou que deu Croy, faz barulho! A Jota! Croy! Ah, quem achou que deu a Jota, joga a mão lá no alto, minha família. Só quem achou que deu a Jota. Na biju, pai, na biju. Vamos na biju. Aê, quem achou que deu Croy, levanta a mão, lá no alto. Aê, pra mim deu a Jota, quer que conta? Acho que quer contar, mas tá falando. Aê, a Jota passando pra próxima fase, muito barulho pro Croy.